Conheça a Meta TV, um serviço de streaming completo que vai unir seus conteúdos favoritos com os canais de melhor qualidade disponíveis e com preço justo. Assista jogos de futebol, séries, filmes, lançamentos e muitos outros canais, podendo baixar o aplicativo e assistir de onde quiser. Escolha um plano que se adeque a você e sua necessidade. Você vai juntar economia com a praticidade em um único só lugar. Lembrando que a Meta TV tem suporte a altas resoluções, sendo elas do HD ao 4K. Então, galera, não perca tempo. Conheça a Meta TV. Utilize o código 813267 e ganhe 7 dias de teste. Link e cupom na descrição. Eu falei, rapaziada. Vambora. A gente vai ganhar. A gente vai ganhar no gol duplo da prorrogação. Eles vão ganhar isso aí. É agora, velho. Vambora. Por favor, velho. Por favor. Eu preciso de um gol, velho. Eu preciso de um gol. Todos os animais aí, abençoe. Vambora, Andrés. Vambora. Beleza. Briga. Briga. Beleza. É agora. É agora. É agora. É agora. Meu Deus. Meu Deus, Kelvin parou. Nada. Nada. Ai. Não. Pô, não enrola não. Não enrola não, Michael. Não enrola não, Michael. Não enrola não. Pausa o tempo aí, ó. O tempo aí, ó. O tempo aí, ó. Ó. Ai, ai, ai. Ai. É GG nada, rapaziada. É GG nada. Depois reclama. Agora tem a fé, velho. 40 segundos, velho. 40 segundos. 40 segundos, velho. É um contra-ataque. É um contra-ataque, rapaziada. Um contra-ataque. Um contra-ataque, vamos, por favor. Um contra-ataque. Esses meninos merecem, velho. Por eles. Por eles, vambora. Vambora. Vambora, G3X. Vambora, G3X. Vambora, beleza. Briga. 40 segundos, rapaziada. Vamos, vamos. Ó, é agora. Perder de 5 ou perder de 2, tanto faz, velho. Pressiona eles. Beleza, precisamos pegar essa bola. Bola é nossa. Porra, velho, não faz isso. Caralho, é muita enrolação. 30... Meu Deus, foi de 27 pra 37 isso daí. Que loucura, vai acabar, rapaziada. Porra, vai acabar, velho. Acabou. Vamos, vamos. Vamos, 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 vamos. Vamos. Vai acabar, rapaziada. Vai acabar. Vai acabar, os caras enrolaram tudo no final. Ai, velho. Ai, velho. Acabou. Muita enrolação, né, velho. Muita enrolação. Vai. Ó, não para não, juiz. Deixa a gente atacar essa. Deixa a gente atacar essa. Deixa a gente atacar essa. Não falei, acredita nessa porra.